E aí pessoal como é que vocês estão quanto tempo em faz que eu não gravo o vídeo aqui para o canal cara faz muito tempo é que esses esses eu acho que faz uns quatro anos que eu não gravo o vídeo aqui para o canal o motivo foi um motivo bem é, como que fala importante né foi que nasceram meus dois filhos e aí você já viu né trabalhar ajudar em casa, criançada, escola, com a pandemia, ter que lidar com as crianças em casa, com as atividades né? escolares e tudo mais. Então, acabou que eu fiquei esse tempo todo ausente aqui do canal. Primeiramente, antes da gente iniciar, pessoal, eu quero agradecer demais aos mais de 16 mil inscritos que aqui estão. Fiquei muito surpreso mesmo, tá? Fiquei muito surpreso quando eu vim ver meu canal para retomar aqui as gravações e encontrei mais de 16 mil inscritos ainda, ainda aqui. Quero agradecer a vocês por vocês não terem abandonado o canal mesmo eu estando sem produzir conteúdo. Então, pessoal, muito obrigado mesmo, tá? É, daqui para frente eu quero pegar firme aqui no canal quero trazer muitos conteúdos relacionados a game e que atenda aí vocês por isso que eu vou lançar aqui para vocês um desafio aí para a gente fazer junto tá eu quero que vocês aqui nos comentários desse vídeo coloquem qual é o console que vocês estão usando atualmente e qual é o assunto que vocês querem que eu traga aqui para o canal tá então comentam aí que é para gente fazer um negócio bacana daqui para frente eu vou iniciar pessoal esse essa essa retomada com é, um vídeo mostrando para vocês como que vocês podem criar é, fazer o seu game retro de forma simples e prática tá? Assiste o vídeo até o final porque vai ter algumas coisas que também eu vou falar para vocês que é de, do interesse de vocês aí no final do vídeo. Esse vídeo vai ser bem completo, vai ser um vídeo que eu vou tentar fazer rápido, mas vocês sabem como eu sou. Eu gosto de fazer o passo a passo para a coisa fluir, para que, que a gente possa fazer junto as coisas aqui e não nada de ficar enrolando, não, é o passo a passo mesmo e a gente vai fazer de tudo para ser rápido, mas se necessário for maior de que o tempo que a gente pretende fazer, tudo bem, não tem problema, o que importa é o aprendizado aqui, tá? É, outra coisa que eu quero ver, é, falar para vocês para vocês compartilharem pessoal esse vídeo aí nos grupos de WhatsApp, Telegram, Facebook, esses grupos relacionados a game isso vai ajudar muita gente entendeu às vezes o papai aí que quer fazer um game retrô para as crianças, jogar em casa, relembrar aqueles clássicos antigos que a gente jogava. Porque hoje os games atuais não são feitos para crianças, não adianta. São jogos para adulto, jogos de, de estratégia, de tiro, de um monte de coisa que a criançada aí foge um pouco para quem tem uma criança um pouco mais, né? que é um jogo infantil e o game retro não ele vai poder jogar Super Nintendo, Mega Drive, eh, PS1, os jogos que realmente diverte a criançada né Mario, Donkey Kong, tá? Então pessoal eh, compartilhe esse vídeo aí nos grupos aí relacionados a games para que vocês possam eh, ajudar a gente aqui do canal dê o um like também pessoal é só dar um likezinho aí ó dá o um like se inscreve se você não é inscrito também tá porque eu vou lançar um desafio aqui para a gente, bater a meta de 20 mil inscritos. eu quero bater 20 mil inscritos e quando a gente fizer isso, eu vou fazer um sorteio aqui para os inscritos, tá bom? Eu vou falar a regra quando a gente bater esses 20 mil, qual que vai ser para vocês poderem participarem e vou trazer aqui uns prêmios legais relacionados a game e que realmente seja é, itens que vocês possam aproveitar eles, tá bom? Combinado? Eu quero pelo menos trazer aí um vídeo por semana ou dois e ir aumentando a frequência de vídeo aqui no canal, tá bom? Então vamos lá, pessoal, para vocês como que vocês vão fazer o game retrô de vocês. Vocês vão precisar da placa Raspberry Pi, né? Vai precisar do, do kitzinho, placa, cabo HDMI, fonte, a casezinha da Raspberry. É, eu vou deixar aqui no, na descrição desse vídeo ou num comentário fixado todos os links do que eu estou falando aqui para vocês para baixar o programa até para comprar o kit se vocês quiser comprar o kit pronto eu vou deixar aqui na descrição do vídeo desse vídeo ou no comentário fixado a, a, o site do nosso parceiro Meca Eletrônica e lá tem o um kit com o melhor preço e a melhor garantia tá pessoal nem perca seu tempo procurando aí na internet vocês não vão encontrar. Vocês entram lá na loja. Vai no chat lá. Tira a dúvida de vocês. Fala que viu o vídeo na Meca Games. E aí eles vão fazer um preço legal. Eu vou ver se eu consigo com eles aí um desconto. Para quem é do canal. E vou deixar esse desconto aqui na descrição do vídeo. Ou no, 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 no comentário fixado. Para que vocês possam ganhar desconto lá na hora de comprar o kit. Esse kit vem a placa. Vem a case. Vem o cabo HDMI. E vem o... É a fonte, tá? E o cartão de memória, que pode ser de 32 ou de 64, tá? Eu costumo usar mais o de 32, mas se você for colocar muito jogo de PS1, é bom pegar o de 64. Conversa com eles lá que eles vão te orientar, eles entendem muito bem sobre esse assunto, tá bom? Então vamos lá. O que que você vai precisar depois que você tiver com o seu kitzinho na mão? Você vai baixar esse programa aqui que eu vou deixar o link também fixado no comentário, tá? Eu vou deixar esse link aqui ou até mesmo aí na descrição do vídeo. Vocês vão baixar esse programinha aqui, tá? Vocês vão clicar aqui para baixar ele. Olá, ó ó lá, Ele já tá baixando aqui, ó. Ele já baixou, tá? É, deixa eu ver aqui onde ele, ele baixou aqui, ó, tá? Mas eu tenho, eu tenho ele também em outro, em outro local, tá? Eu já baixei ele. Tá? E vocês vão extrair aqui, né? Vamos extrair ele aqui, ó, com o Pronto. Ele tá aqui, ó. Vocês vão, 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 executar ele e vão instalar ele. Aqui eu já instalei, tá? Mas é, é, fácil. É só, é só instalar ele. Pode ser que quando vocês vierem nesse vídeo tenha uma versão mais atual aqui, ó, 1.6 alguma coisa. Não importa. O programa é o mesmo. O que vai mudar Vai ser as coisas atualizadas dentro dele, mas é a mesma coisa, tá bom? Então, a hora que vocês virem baixar, pode estar essa versão ou uma versão diferente. A gente sempre vai manter atualizado o programa, beleza? Vocês baixou, vai instalar ele. A hora que vocês instalam ele, pessoal, ele, ele é esse programinha, tá aqui. Vai abrir ele aqui, ó. Esse Raspberry Pi Image, vocês vai colocar sim. Eu já coloquei aqui no meu computador, pessoal, o cartão de memória naquele leitor de cartão de memória USB, tá? O cartão é o micro SD, classe 10, vai estar tá aí no vídeo aí a imagem para vocês ver qual que é que eu tô falando. Ele é classe 10 da SanDisk de preferência, tá? Pode colocar outro cartão, vocês podem até tentar, mas tem alguns cartões que se não for classe 10 não vai dar certo, tá? Ele, ele vai ficar travando se funcionar vai ficar travando na maioria das vezes nem funciona aí eu já coloquei ali o meu cartão ele já tá aqui no meu pc tá eu já eu já é, coloquei ele vocês vão vir aqui ó e vão escolher essa opção aqui que é para formatar o cartão em fat32 pode ser que o cartão já esteja formatado mas eu prefiro refazer isso aqui tá? E vou, nessa segunda opção, escolher o meu cartão de memória de 32 GB, que aqui apare aparece 31,9. Vocês sabem que nunca é real né, o tamanho devido à alocação. Aqui é o meu HD externo. Vocês tomem muito cuidado se vocês tiverem outro dispositivo conectado na USB para vocês não, não escolherem errado. Porque se vocês escolherem errado isso aqui, vocês vão formatar ou outro dispositivo USB de vocês. Eu sei isso aqui porque eu só tenho esses dois e o meu cartão é de 32 GB. Escolhi ele, eu vou mandar formatar ele. Vou escolher a opção ES e vou aguardar ele formatar o meu cartão. Esse procedimento, pessoal, tem que ser feito para que ele fique no formato FAT32, que é o formato que o sistema da Raspberry Pi, os sistemas que rodam na Raspberry Pi precisam está nesse formato para serem instalados, tá bom? E lembrando, pessoal, compartilha o vídeo aí nos grupos, tá? De WhatsApp, Telegram, Facebook, grupo aí para os seus amigos que curtem game. Ele deu erro, eu vou ter, eu vou fazer novamente o processo. Vou dar, vou escolher aqui de novo, vou escolher de novo ele e vou mandar novamente, tá? Então, se der erro aí, pessoal, repitam o procedimento. Não tem problema nenhum. Tá? Eu repeti aqui o procedimento, ele tem que dar, tem que falar que foi formatado com sucesso. E vamos lá, pessoal. Olá, ele deu certo, tá vendo? Ó, foi foi bem sucedido aqui, tá bom? Beleza. Feito isso, eu não vou dar um continue para ele não remover, ó. Se eu der continue ele remove. Eu vou só fechar aqui, tá bom? Eu não vou remover o meu cartão. Eu vou até ver se ele está aqui na USB. Ele continua aqui, então beleza. É, vou voltar aqui no programa e agora a gente vai escolher essa opção aqui, ó. Prestem bem atenção, tá? Ó, a gente vai escolher essa opção, ó, Emulador, tá? Sistema operacional para emulação de games. Aqui vocês vêem que tem vários sistemas. ou Outra vez, dependendo aí do, do pessoal, a gente pode ver como que, que monta isso aqui. Depois eu vejo aí com o pessoal se quer que eu crie um vídeo para para a gente instalar outros sistemas, por exemplo, o sistema para você usar o seu, a sua Raspberry Pi como um PC um mini PC, Aí você pode ter os dois cartões um com o sistema de game retro e o outro sistema do, de PC mas vamos aqui para o que interessa que é o de game, então nós vamos aqui, ó, essa parte aqui ó, de emulação, sistema de emulação para games aqui a gente tem o Retropie e o Recalbox, eu recomendo o Recalbox, se você é um cara que gosta de mexer é, no código fonte do sistema e quer instalar o RetroPie, beleza? Pode instalar. Eu vou instalar o Recalbox porque eu acho mais prático. É, a, a base de emulação dos dois é a mesma, tá? Os dois usam a mesma base de emulação. O que muda é questão de layout e questão de personalização. Aqui. Se você é um cara que mexe com código fonte, você vai ter mais liberdade de modificar e criar algumas coisas. Mas a intenção aqui é jogar. tá? Então, ó, Recalbox é o mais prático. Aqui ele vai abrir a versão que tem do Game Retro. Prestem atenção: ó, essa opção aqui é para Raspberry Pi 4. Não é a 3. O que a gente está usando aqui é a Raspberry Pi 3. Não importa se seja. É, se seja a Raspberry Pi 3B+ ou Pi 3B, não importa, tá? Se for a Raspberry Pi 3, ele vai funcionar. Se você tem uma Raspberry Pi 4 de qualquer giga, de 1 a 8 GB, também você pode usar essa opção aqui de cima ou a Raspberry Pi 400, que é uma Raspberry que ela já vem com um teclado, é, ela já vem um kit que ela vem montado junto com o um teclado, como um desktop, né? E, e tem aqui a Raspberry Pi 2 para quem tem aí a Raspberry Pi 2, vai funcionar também, e a Raspberry Pi 0 e Pi 1, que no caso quase não se, se encontra mais, tem ainda, mas não é muito comercializado como a Raspberry Pi 3. Lembrando que isso aqui você vai ter poucos games, tá? Você não vai ter todos os, os consoles aqui, né? Vai ter mais os consoles de 8 bits e 16 bits, tá? Esses consoles de CD como o PS1, entendeu? Esses aí não vai rodar aqui. É, nem sei também se roda na 2. Mas a gente vai usar aqui a Raspberry Pi 3, tá? Esco vamos escolher a Raspberry Pi 3 aqui. E aqui a gente vai escolher novamente o nosso cartão de 32 GB. Preste atenção. Toma cuidado, novamente, para não escolher a unidade errada. A gente fez isso, simplesmente a gente vai mandar ver aqui ó da yes e aguardar ele fazer a instalação do sistema enquanto isso vocês podem acelerar o vídeo aí eu não vou acelerar aqui que eu vou ficar batendo um papo com vocês enquanto instalam é, então pessoal como eu falei a minha intenção agora aqui no canal é trazer bastante conteúdo para vocês e conteúdos conteúdos que realmente ajudem vocês por isso que eu peço para vocês Aqui no, na, nos comentários desse vídeo, colocar qual o console que vocês estão usando e qual o assunto que vocês querem ver aqui. Qual o assunto que vocês querem relacionado a games que eu trago aqui no canal. Eu vou começar voltando a gravar com, com, esse, com essa série de vídeos de game retrô. Depois eu vou ver alguma coisa sobre PS3, o um novo desbloqueio de PS3, que, que você pode desbloquear qualquer PS3 de forma simples, prática, sem dor de cabeça, sem risco de nada. E aí sim a gente vai começar a tratar esses assuntos que vocês vão colocando aí é, na descrição, na, nos comentários do vídeo, tá? Eu quero ver qual é o assunto que vocês querem que eu traga pra cá, depois dessa série de vídeo aí que eu começar... Terminar elas, né? Que é o game retro PS3. A gente começar a tratar outros assuntos relacionados a games do interesse de vocês, tá, pessoal? Mais uma vez agradeço aos mais de 16 mil inscritos que ficaram até aqui, mesmo eu não trazendo conteúdo. Agradeço de coração. Muito obrigado pela consideração, tá? E você que não é inscrito já se inscreve e assim, marca as notificações, dá o joinha aí para ajudar a gente, no Dá o like aí, né? E marca as notificações, o sininho lá que é para você receber vi a notificação toda vez que eu lançar um vídeo novo, porque senão o YouTube não vai recomendar o vídeo para vocês, tá bom? Então marca aí o sininho, tá? E lembrando, vamos bater os 20 mil para gente fazer um sorteio legal aqui. Compartilhe esse vídeo aí nos grupos de Telegram, WhatsApp. Facebook, que são relacionados a game. Não façam spam postando em qualquer lugar, não. Somente nos grupos que realmente têm interesse nesse tipo de, de conteúdo aí relacionado a games. Bom, nesse momento a gente tá aí, ó, instalando o sistema de game retrô no nosso cartão de memória, tá? Enquanto eu falo aqui, eu vou mostrando aí algumas imagens para vocês, se for necessário aqui no vídeo, tá bom? Mas vamos aguardar aí a instalação do sistema, tá? Se vocês quiserem acelerar o um vídeo um pouquinho, tudo bem. Mas eu recomendo que vocês assistam junto, junto comigo aqui para vocês que eu vou dando informações interessantes é, ao, ao recorrer dessa, dessa instalação. Por exemplo, falar para vocês que a placa Raspberry Pi só funciona, só dá imagem, se você tiver um sistema instalado corretamente no cartão de memória. Se você tiver um sistema que não foi gravado corretamente ou sem cartão, você ligar ela, ela não vai dar sinal de vida nenhum e às vezes a pessoa acha que a placa veio com defeito e não é, é porque o sistema não está gravado corretamente no cartão, porque a BIOS da Raspberry Pi ela não tem vídeo, então ela precisa de um sistema instalado para ela subir a imagem, tá? Pronto, bom, beleza. Ele falou que, que já foi, ó, foi bem sucedido aqui. E aí, ele pergunta se quer continuar e remover o cartão. Dessa vez sim, eu vou remover o cartão, porque agora a gente vai tirar o cartão aqui do PC e vamos levar para a placa Raspberry Pi, tá bom? Lá a gente vai prosseguir para finalizar a instalação e depois fazer as configurações iniciais configurar o controle né? e depois vai ter um segundo vídeo onde eu vou mostrar para vocês como que vocês vão colocar jogos tá isso aqui é do zero mesmo para você ter o sistema seu originalzinho bonitinho sem ficar pegando imagem antiga aí tá e aí a gente eu vou mostrar para vocês como que vocês vão baixar os jogos e vai ter um bônus aí para vocês, tá? eu vou deixar a minha pasta de jogos liberada aí para vocês clicar e baixar e, e copiar e cola, forma simples de colocar jogo. Vocês não vão precisar conectar em rede nada. É colocar o cartãozinho no seu PC e você conseguir copia e cola na pastinha de jogos os jogos que vocês quiserem montar a lista de jogo da forma que vocês acharem melhor, tá bom? Então eu vou dar um continue aqui. Quando eu faço isso eu já posso remover o cartão, porque se eu for aqui no meu PC, eu já vi que ele não não tá aqui. Então beleza. O programa aqui vocês podem fechar aí no PC de vocês. E agora, pessoal, a gente vai lá para a placa Raspberry Pi, colocar o cartãozinho na placa e dar continuidade à instalação, beleza? Eu coloquei ali o cartãozinho é, na minha placa. Aí vocês vão observar que vai acender dois LEDs: um, um vermelho, que quer dizer que a placa está funcionando é, corretamente, tá? E outro LED verde piscando, que quer dizer que ela está acessando a placa, tá acessando as informações do cartão e tá tudo certo, tá bom? Se não, ó lá ele já tá iniciando aí, tá aí. Ele pode demorar um pouquinho aí para vocês, tá bom? Mas é para mim aqui foi, foi bem tranquilo. Aí ele vai abrir essa tela, tá? Ó, ele vai abrir essa tela aqui. Eu vou colocar agora um controle, esse controle que eu vou usar aqui é um controle USB. Você, você você pode usar qualquer controle aí, tá? Pode ser de PlayStation, PlayStation 4, PlayStation 3, de PC, qualquer um que seja USB. E sem fio funciona, funciona. A gente vai fazer um outro vídeo Falando sobre esses controles sem fio. tá? Por enquanto você pode usar o controle de seu de PS4 com fio. Com o cabo dele aí que ele vai funcionar. Depois a gente vai fazer um vídeo para não ficar muita coisa. Só sobre configuração de controles. Eu vou configurar um controle aqui de... de, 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 de como que fala? Daqueles de Super Nintendo. Vai estar tá uma imagenzinha aí para vocês ver. Esse controle ele é de PC com fio. Só para a gente configurar inicialmente aqui o sistema. Conectei aqui na USB, pessoal, o controle e ele e apertei um botão aqui, ó. Ele já falou que tem um controle para configurar. E aí ele fala aqui é que aqui está em inglês, mas ele quer dizer que você pode apertar e segurar qualquer botão desse controle. Então eu vou segurar aqui, ó. Segurei e aí ele entrou nessa tela. Essa tela aqui está em inglês, mas dá para entender. Tá? ó, vocês observam aí que ele está mandando pô, ali a cruzinha do controle, tá? Não é a parte do analógico. A gente vai chegar lá depois no analógico. Para vocês colocarem para cima, tá? Aqui para baixo, aqui para esquerda e aqui para direita. Agora a gente chega numa parte que é quem tem controle com o analógico, controle tipo PS2, PS3, PS4. Se você tem, você vai colocar o joystick, tá? Você vai colocar o, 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 o joystick aí, do, o seu joystick esquerdo para cima e depois para a esquerda. Depois o seu joystick, aquele outro lá é, do, do lado direito, para cima e para esquerda também, tá? No meu caso aqui, como eu estou usando o controle de Super Nintendo, ele não tem analógico. O que, que eu vou fazer? Vou colocar para baixo, para baixo. Para baixo, entendeu? E para baixo, pronto. Eu não mapeei esses esses analógicos, mas se você tivesse um analógico, você vê aí a setinha falando ali: ó, o, o analógico da esquerda você põe para cima, depois você põe para esquerda, o analógico do lado direito você põe para cima, e depois para esquerda. Pessoal, aqui é o seguinte: eu vou apertar o botão A do meu controle de Super Nintendo, o botão B, botão X, botão Y. Aqui eu vou apertar o Start, o Select. Aqui eu vou colocar R1, L1 aliás, e R1. Se você tem o controle de PS2, PS3, PS4, você tem o L2 e o R2, aí você aperta aí. Como eu não tenho aqui, eu vou só pôr para baixo. Tá? E o que, que é esse L3? Esse L3 é o seu analógico do lado esquerdo. Você vai pressionar, vai afundar a marchinha para baixo. Não é dar a seta para cima ou para baixo. É afundar o analógico. O analógico ele tem um clique quando você aperta aquela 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 para baixo, entendeu? Tipo é, você afunda ele. Aí ele dá um cliquezinho. Esse aí, o, L, o L3, é do lado esquerdo, do analógico esquerdo. E esse, esse R3 é o outro analógico do lado direito. Você aperta bem no meio dele para baixo. Como eu não tenho aqui, que eu estou usando o controle de Super Nintendo, eu vou pôr só para baixo aqui. E agora a gente chega no Hotkey. O que, que é o Hotkey? O Hotkey é um botão que, quando vocês forem usar para salvar o game. Para é, retorn retornar aonde vocês pararam, esse tipo de coisa aí é aqui no Hotkey que você vai usar ele mais outro botão. Isso aí vocês vão ver depois. Primeiramente, a gente aqui vai deixar o Hotkey, você vai pressionar o Select. Nós vamos dizer que a gente quer o Hotkey no Select, então eu vou apertar o Select no Hotkey e agora eu vou apertar o botão meu aqui B do meu controle, eu vou dar um OK e está configurado o meu controle, tá? Ó, se eu vim aqui para cima e para baixo está configurado, agora a gente vai fazer uma configuração básica aqui, antes de levar o cartão novamente lá para o PC para colocar jogos, que vai ser um segundo vídeo, tá bom? Então vamos lá, eu vou apertar aqui o Start, <coughs> desculpa, eu vou aqui ó, em System Settings, e vou mudar a primeira coisa é a linguagem, tá? Vou pôr aqui para frente e vou escolher Português e vou apertar o botão B. Olha lá. ele escolheu Português e aí eu só aperto A para voltar. Ele vai perguntar se quer que reinicie o sistema. Eu vou dar um OK. Vamos aguardar. Ele vai reiniciar o sistema já com a linguagem Português. Pronto, aí ele voltou aqui, ó, pessoal. Tá, ele voltou aí, colocou o nome Recalbox Play H e tal. E aí, a gente vai aguardar agora ele carregar. Olha lá, ele tá carregando. Vocês veem que ele já tá em português. E a gente vai fazer só umas configurações básicas aqui. Eu vou apertar novamente o Start e eu vou vir aqui ó, em configurações avançadas. Eu vou apertar o B para confirmar. É aqui é over, overclock. Eu não recomendo vocês mexerem aqui, tá? Isso aí vai, vai deixar a placa um pouco mais acelerada. Quem, quem tem PC sabe o que eu estou falando, mas aqui não é necessário. Eu só vou vir aqui, ó, pessoal, e vou nessa opção, ó, configuração do code. Eu vou apertar o B e aqui eu vou deixar o code ativado. Quem sabe o que é o code e quer deixar ativado deixa. Quem não sabe, entendeu? E quer e, e, e deixa ele assim por enquanto. Agora o que vocês vão mudar é aqui, ó, iniciar o Code pressionando o X, desmarca isso aqui, aperta o B aqui e deixa off. Por quê? Porque senão toda vez que você apertar o X sem querer, ele vai iniciar o Code. Um próximo vídeo aí eu vou mostrar para vocês o que, que é o Code, vou fazer um vídeo legal mostrando as possibilidades de você assistir coisas aí no code, entendeu? Para vocês ter uma opção. Mas agora não. Vamos primeiro focar aqui. Bom, aqui tá pronto, pessoal. Aqui tá pronto já. Se você entrar aqui, ele vai, ele vai ter até uns joguinhos aí de como que fala é. Ó, ele vai ter uns joguinhos aqui de exemplo, mas não vai ter muita coisa, não, tá? Mas já vai estar tá aí na descrição o segundo o link para o segundo vídeo para a gente voltar lá e colocar jogos no nosso Game Retro. Beleza, pessoal? Vai ter o segundo vídeo aí na descrição desse vídeo para vocês finalizar a instalação de jogos e pra gente é, ver o nosso Game Retro funcionando legal, tá bom? Então, lembrando, pessoal, se vocês quiserem adquirir a placa, vai estar tá aqui na descrição ou no link no comentário fixado, o link para a loja Meca Eletrônica para vocês comprar o kitzinho de vocês lá. Da placa Raspberry Pi ou em qualquer lugar aí que vocês quiserem. Mas eu recomendo o Mac Electronic porque tem o um melhor preço e a melhor garantia. Os caras dão garantia real lá, tudo certinho, chega certinho, é rápido para enviar. E, vamos, e não esqueçam pessoal, tá ó, dá o like aí no vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Se você gosta de game, cara, se inscreve aqui para você não perder as novidades que vem por aí. Aqui a gente faz que faz mesmo uns, uns vídeos legais que você aprende realmente não só a fazer, mas como que fazer e por que fazer, tá? Então você dá o like aí, se inscreve no canal, compartilha nos grupos de WhatsApp, Facebook, Instagram e, e, e Telegram que seja relacionado a games. Vamos bater os 20 mil inscritos e fazer um sorteio legal aqui para a turma. Aqui também comentem aí nesse vídeo aí qual o console que vocês estão usando hoje e qual o assunto que vocês querem ver aqui no nosso canal. E aqueles papais aí ó, monta o gamezinho retrô junto com seu filho, compra o kitzinho, vai com ele, monta para ele ver a transformação da plaquinha se transformando no videogame. Isso é muito legal para você fazer junto com seu filho. Eu fiz com o meu aqui de seis anos e ele adorou. Gosta muito de jogar Mario Kart, é, Donkey Kong, Super Mario, aqueles jogos antigos. Tá bom, pessoal? Pessoal, mais uma vez agradeço aos mais de 16 mil inscritos aqui no canal e fiquem de olho. O próximo vídeo aí para nós finalizar, tá aqui na descrição desse vídeo. Beleza?